ainda. Essa aí existe ainda. Não, é um lugar onde foi demolida. Essa aqui é do outro lado, onde tá o banco. Tá vendo? É assim, vai tudo pro chão. Sim. E essa casa, tá, que foi a primeira casa dessa família. Então eram verdadeiras chácaras urbanas. Essa casinha na esquina e tudo, aquele terreno enorme. Aí a família, mais pra frente, resolve construir essa. Essa aqui é o restaurante. É onde está o restaurante. Tá. Então aquilo lá era uma das últimas casas preservadas com quintal, só com cabeiras, e a casa era linda. Quando desocupou, porque eram duas velhinhas, uma morreu e ficou mais uma sozinha. Depois ela morreu também, e aí os herdeiros venderam e aconteceu tudo aquilo lá, aquela intervenção desastrosa. Essa aqui já está com tapume, porque tem risco de desmoronar, sério. O muro, se vocês passarem por lá, vocês vão ver que está todo abalado já. Não sei se já não caiu. Sim. Nossa, você viu? O beiral, a janelinha que eu tinha, as pestaninhas que eram bem discretas, a moldura ainda de madeira. Esse é um dos exemplos que a gente imagina, porque o poder público não oferece uma proposta e compra, né? Fica alugando tantos imóveis na cidade. Será que não vale a pena comprar alguma coisa e começar a ocupar essas casas antigas? Enfim, depende da política, né? Que a gente não tem uma política mais forte, né, de preservação. Né? Infelizmente, não existe verba, não existe uma política realmente mais integrada que favoreça tudo isso. E aí fica o poder público da especulação é muito mais forte, muito mais organizado, né? E vence, vai vencer nessa guerra, nessa batalha. Se você dá um uso para ele, não vão derrubar. Tem um aqui, tem umas janelas tão bonitas. Eu acho que poderia manter algumas coisas antigas aqui. Do lado esquerdo, uma ruazinha lá, paralela à Avenida São Carlos, uma quantidade de madeira que tinha lá era um negócio absurdo. Derrubado o barracão inteirinho, sobrou nada. Tijolo, tudo lá jogado. Se a gente ofereceram para comprar. Pediram para a gente olhar se daria para usar as peças. Eu fui lá e falei, ó, sempre dá, não tem. O cara acabou não comprando, a madeira foi tudo lá pro Cícero. Minha mulher queria colocar as orquídeas dela. Então nós fomos lá, achamos uma cobertura lá, metálica, lá levamos ela inteirinha para casa e a gente pôs ela em casa. Tem coisa de tudo lá. Tem madeira antiga lá. Tem peças de metálica, um monte de coisa lá. Coisas muito caras e tem coisas assim, vamos dizer assim, que ninguém quer. Eu acho assim, eu acho que não deveria ter essa chance de usar, porque eu acho que não devia derrubar. Mas não vai segurar. Agora, pelo menos não faça. Ponho como lenha, né? Certo? Então tem muita coisa que dá para você usar aí na arquitetura hoje, tranquilamente.
todo sem parte não é todo. A parte sem o todo não é parte. Mas se a parte o faz todo, sendo parte, não se diga que é parte, sendo todo. Thank you.